Contenção da placa de acetato cristal 1.0. Placa já montada na máquina. Foram retiradas as duas penículas, tanto superior como inferior, que vem na placa. Ok. Vamos fechar. O modelo já está introduzido na máquina. Vamos ligar aqui a resistência. Nota-se que está apagado, né? Ligando. A resistência vai dourando, é sinal que está ligada, aquecendo. Geralmente em torno de 50 segundos. Mas você vai acompanhando visualmente para ver se tem alguma alteração na placa de acetato. Sem bolhas. O acetato já começa a fazer a bola tradicional. Já está pronta para desligamento. Desligando. Retirando. Aí, pessoal, sem nenhuma bolha, correto? Essas que tem aí, marcação é referente ao aparelho, ok? Uma placa translúcida, sem nenhuma bolha, tanto na vestibular e lingual. Beleza. Foi feito outro filme porque estava muito escuro. Beleza, pessoal? Muito obrigado.